Olá a todos e todas do canal do Sandro Gomes. É momento de reflexão, momento do Natal. Então resolvi abrir essa garrafa de vinho. Não sou muito de beber, mas por celebrar minha vida neste momento que eu passo, 34 anos de idade, dezembro, estarei aqui abrindo esta garrafa de vinho da safra de 2019. Eu não sou um grande conhecedor de vinho, mas às vezes eu provo um pouco de vinho. Então, essa garrafa de vinho é do. Ela veio na num cabaz que a empresa devia, né? Então, a empresa me deve e me pagou no fim do ano com um cabaz, que é a nossa cesta de Natal. Então, eu resolvi gravar esse vídeo para vocês, né? Seguidores e seguidoras aqui do meu canal. Às vezes eu desapareço, às vezes eu apareço. Não sou muito aquele de estar focado assim em vídeo. Às vezes eu gravo por vontade, né? Ali vem aquela fumaça em minha cabeça, eu vou gravar um vídeo pro canal. Então é isso. Eu desejo um Feliz Natal para todos e todas. Este rapaz que passa aí na câmera é meu irmão, tem um canal também, Dim Gomes. Vou compartilhar esse vinho aqui com o Dim Gomes, meu irmão. Escreve Dim com J, Jim, J-I-M. E, consequentemente, no período vespertino, quando o Cristóvão regressar do labor, estará também provando aí, no momento dele, um pouco de vinho. Então é isso, moramos aqui em Portugal, em Lolé, muito trabalho, muita luta, né? Muita dedicação. Estou cá há quase 3 anos, fará agora em março de 2021, 3 anos em Portugal. Eu cheguei aqui em 2019. Os meus poucos seguidores e seguidoras têm conhecimento dessa minha odisseia, né? Esse periplo que eu faço, né? Então, meu canal é simples, um canal tranquilo. E do vinho já saí para cá, para nosso mini bar. Esse bar aqui não é nosso, mas Sandro, por que o bar não é seu se está em sua casa? Este bar é para visitas. Nós só recebemos visita aqui em casa uma vez no ano. Este ano tivemos aqui só o colega do José Nildo, que foi o. Esqueci o nome do rapaz, ele mora nos Estados Unidos e esteve aqui. Então foi o momento de degustar um pouco dessas bebidas baratas que nós temos aqui. E é isso, turma. Tem aqui esse também que eu recebi este ontem lá da empresa. É meu direito, todos nós explorados, explorados lá na loja, tem direito a um cabaz, uma cesta de Natal. Tem esse Jack Daniels aqui, número 7. Tem esse licor de beirão. Já provei, tem muito tempo, não gostei. Provei uma segunda vez, exemplificando e explicando. A minha prova de vinho geralmente são 3 colheres. Eu ponho em média ali um dedo, né? Ou em média 3 colheres em um copo e provo. Isso em média 4 ou 5 vezes ao ano. Eu não passo dessa quantidade. Eu não sou um grande apreciador de bebidas alcoólicas, né? Então eu sei o sabor do gin, sei o sabor de um uísque, mas não sou aquele. Ah, eu vou comprar uma garrafa de vinho de uísque. Aqui também temos aqui, ó, nem conheço muito, um JB. Acho que isso é sim da Escócia. Tem aqui o Bacardi, nunca provei isto também, tá aqui na casa do Zé, mas o Cristóvão, eu não sei nem o que é isto, né, o Bacardi, conheço de boate, de festa, as poucas vezes que fui. Então desejo para vocês todos e todas um Feliz Natal, um próspero ano novo, né, você que às vezes chega aqui nesse vídeo nunca tomou um vinho, às vezes não tem nem ali, sei lá, um pão para comer, né? Se você tem fé em Deus, acredita em Deus, né? Vai orando, vai acreditando que talvez, quiçá, um dia a sua vida melhore. Eu vou agradecer por essa vida que eu tenho, né? Por esse momento que eu passo aqui em Portugal, por toda essa vivência que eu tenho, né? Então eu vou estar aqui tomando aqui, tal qual falei, mencionei, aqui sei lá, umas 3 colheres desse vinho, né? Só assim, meu pai também, quando era vivo, ele bebia vinho, mas ele bebia um vinho de uma maneira idiossincrática. Meu pai também era muito, vamos dizer, estranho no que toca a bebida. Ele não era de beber, mas às vezes ele dava vontade de tomar catuaba. Então ele tomava assim um pouquinho de catuaba no copo
E às vezes eu vinha colocando um pouquinho de conhaque. Eu não sei se meu pai não bebia por julgamento ou se aquele homem, né, nasceu e cresceu daquela maneira. É meu pai, foi meu pai, é meu pai e era meu amigo, mas ele era estranho com a bebida. Ele não gostava de cerveja também. Eu também não gosto de cerveja. Eu bebo cerveja. Já comprei cerveja italiana, alemã, é venezuelana, mas eu também não gosto de cerveja. Nesse quesito eu sigo a estranheza de meu pai para com as bebidas. É, a minha cerveja, quando eu bebo, também pouquinho, é assim um 5 colheres, mas tem que ser bem gelada, assim, quase para névoa. É. Então este é um pouco de mim, é a minha expressão, é o meu modo de ver a vida. E também para quem não sabe, eu sou escritor. Eu escrevo, faço um relato de minha vida e, consequentemente, englobo, né, engolfo as pessoas que estão perto de mim. Se você passar na minha frente, pode saber se eu tiver uma veia boa de escritor, lá no meu relato simples, bem tranquilo, você estará eternizado em um dos meus textos, né, em um dos meus diários. Então é isso. Vou agora continuar aqui a abrir este vinho. Desejo a você um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, que 2022 seja repleto de graças, de bênçãos e tudo de bom para vocês. Chega, senão eu choro aqui. Tchau. Hehehehe